pressionar. Os rumores de cima dizem que eles são os possíveis últimos visitantes para os androides trabalhadores de Sevastopol. Se eles decidirem ficar com os restos da Weyland Yutani, os cargos que a Sixon alocou para nós da Terra ficarão em perigo. Não estrague tudo. Spurgeon desligando. Thank you.
droides de requisições online e aguardando ativação.